Fala aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Aqui é o Luan. Vamos estar testando aqui, gente. Agora atualizou, né? Saiu a notícia aí que atualizou o Xbox Game Pass. Agora dá pra jogar com mouse e teclado, gente. Mas eu tentei jogar, pessoal. Tentei jogar aqui Far Cry 5. Far Cry 5 não tá funcionando, gente. Não vai. Far Cry 5 só dá pra jogar no controle, gente, ó. Só no controle. Far Cry 6 também somente no controle. Battlefield também. Eu queria jogar esse aqui, o Battlefield. Também, pessoal, não dá pra jogar com mouse, teclado, somente controle. Battlefield 5 também não. Battlefield 2042 também não dá pra jogar no mouse e teclado, tá, pessoal? Só dá pra jogar esses jogos aqui, ó. Não são todos, pessoal. Não são todos. Somente esses daqui, ó. Doom 64. Esse aqui, ó. Atomic Heart. Sabe como é que fala isso? Halo Infinite. Somente esses jogos aqui, ó. State of Decay 2. Sniper Elite 5. Somente esses jogos, galera, que dá pra jogar com mouse e teclado. E eu queria muito jogar o Far Cry, né, mano? Queria jogar esses aqui, mano. Far Cry 5, Far Cry 6. Bora testar aqui. Bora testar essa funcionalidade agora aí de jogar. Não são todos os jogos, hein, gente? Pra jogar não, mano. Vamos ver aqui, vamos testar esse zumbi aqui, cara. Dá pra jogar, ó. Testar esse aqui. Será que tem fila? Vai demorar pra iniciar? Geralmente, quando você tá aí com Game Pass Ultimate, né, mano? Antigamente, você clicava no jogo e já ia logo, né? Algumas vezes acontece ter fila. Direto. Esse jogo aqui, Zombie Army Dead War. Primeiro. Um. Esse jogo de vamos testar pra ver se tá funcionando o mouse e teclado nesse. Galera, tô jogando na nuvem, hein? Still nothing from the base, huh? Radios must still be down. Bruno must be going mad. Galera, tá funcionando de boa, hein? Back then. Ai, caralho. Ah, deu uma travada, hein? Travou, travou. Voltou. Essa é a internet, galera. Internet. Porra. Galera, bem de boa. Tanto que eu não sou muito fã de jogo de zumbi, não, mas é só pra testar mesmo. É, super de boa. Vou pegar outra arma, pô. Doors
está... Bota lá, pô. Bora lá. Cadê o zumbi? Faz uma tentada aqui com essa arma aqui. All right, open up. Welcome back. Good to see you're still in one piece. Why are we not there? The brass issued an evac order. We're getting out of this dump. Go talk to Bruno. He's been waiting for you. Tem algum... Tô apertando o E aqui, pessoal, pra sair, demora. Ah, mas dá pra jogar, né, mano? Então é isso, galera. Então é isso, gente. Dá pra jogar, dá pra dar uma... Mas, pô, mas o que eu queria mesmo era o... Queria mesmo era o jogar um Far Cry, né, mano? Tá bom. Queria jogar mesmo era o Far Cry, mas infelizmente não dá, galera. Pra jogar Far Cry somente com controle, tá? Falo por aqui. Forte abraço. Deixa o like aí, mano. Se inscreva no canal.